O projeto de lei que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias, LDO, do município para o exercício de 2018 foi aprovado nessa semana pela Câmara Municipal. Porém, uma questão levantada pelos vereadores se refere ao prazo de entrega do Plano Plurianual, o PPA, que é a base para a elaboração da LDO. Segundo eles, o PPA tem um prazo de entrega maior que o da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Com base nisso, a vereadora Cleone Figur destacou que a Câmara elaborou uma proposta de emenda à Lei Orgânica, que deve ser apresentada em breve. Esta casa também, identificando esse problema, né, nós já temos um grupo de vereadores que nós apresentamos uma emenda à Lei Orgânica do município, onde para os próximos gestores, eles terão no primeiro ano um prazo até 31 de agosto, onde eles estarão encaminhando para apreciação do Legislativo, tanto o PPA, que é o Plano Plurianual dos 4 anos posteriores, quanto a LDO do ano posterior.